Hoje, por ser o penúltimo dia, também foi o recorde de apresentações, avisos. Já são 11h25. E a reunião é para terminar 12h30. Vocês estão com fome? Ah, vocês falaram, hein? E também, essa é uma das mensagens para as quais o encargo é o mais pesado, é o mais forte. Eu tive o privilégio de falar sobre Cristo em Colossenses, e agora eu tenho o privilégio de falar sobre a igreja em Efésios. A economia de Deus é Cristo e a igreja. Cristo é o centro. Cristo é o centro do universo. Cristo é o centro da igreja. Cristo é o centro da nossa vida. Cristo é o centro do nosso casamento, do nosso trabalho. Cristo é o centro. No universo tem uma pessoa, uma coisa que agrada a Deus, que é Cristo. Louvado seja o Senhor. Mas no coração de Deus tem uma coisa, que é o anelo dele. Ele colocou Cristo como centro para obter uma coisa. É para obter a igreja. Cristo é o centro, mas você é o alvo da economia de Deus. Deus colocou Cristo como centro, mas para ganhar você, para trabalhar em você, para transformar você, para que coletivamente nós sejamos a igreja, aquilo que está no coração de Deus. Louvado seja o Senhor. Então, queridos irmãos, nós queremos falar sobre a visão da igreja em Efésios. Em Efésios nós vamos adotar um método um pouco diferente. Nós não vamos ler os versículos sequencialmente, nós vamos tratar do assunto, vamos extrair os versículos mais importantes de Efésios sobre a igreja. Faz anos que a gente não apresenta a igreja dessa maneira. Os irmãos mais antigos, que a gente, para os quais a gente dá o apelido de os irmãos dinossauros, tá? Nós passamos anos e anos ouvindo sobre a igreja. E é essa visão da igreja que nos mantém até os dias de hoje. Muitos ataques do inimigo, muitas tempestades, muitas turbulências. Mas ainda estamos aqui hoje por causa dessa visão. E eu quero acrescentar um adjetivo, um qualificativo: visão governante. A visão não é só para você enxergar alguma coisa, aí não é visão. Paulo falou para o rei Agripa, pelo que, ó rei Agripa, não fui desobediente à visão celestial. E Paulo estava contando para o rei Agripa a sua experiência, e nós sabemos quais são as experiências de Paulo. Não pense que Paulo teve uma vida fácil. Paulo era um pioneiro. Nós ouvimos os testemunhos dos irmãos acerca do irmão Dong. É isso aí. O que o irmão Dong experimentou hoje era o que o Paulo experimentou naqueles dias. Ele era um pioneiro. Ele saía para pregar o evangelho, daí ele era preso. Imagine você saindo para pregar o evangelho e você ser preso. O que que você faria na prisão? Você reclamaria? Acho que você jogaria a toalha. Não prego mais o evangelho. Mas Paulo e Silas cantavam, louvavam. Aí eu quero abrir um pequeno parênteses, irmãos. O louvor tem poder. A reclamação, as queixas, as murmurações, irmãos, isso já é fruto de pesquisa. Gera algo negativo nos seus hormônios, na sua química interior, e puxa você para baixo.
Mas quando você louva, como a Bíblia fala, regozijai-vos sempre, em tudo dai graças. Irmãos, é outra coisa. O louvor traz um poder tremendo para a nossa vida. Quando Paulo e Silas louvavam, o que aconteceu? Chacoalhou a terra. Houve um terremoto. O seu louvor abala a terra. O seu louvor abala o império das trevas. Isso é um pequeno parêntese para nos ajudar. Que não saia mais dessa boca nenhuma crítica, nenhuma queixa, nenhuma murmuração. Furou o pneu? Quando estava indo para o aeroporto? Graças a Deus furou o pneu. Obrigado, Senhor. Eu já dei esse testemunho aqui, eu vou repetir. Uma vez, eu gosto de planejar as coisas, tudo no horário certo. Eu estava viajando para o exterior, para um dos países de língua espanhola. E eu gosto de chegar no aeroporto. Tem certos irmãos que chegam no aeroporto bem em cima da hora e ainda vão tomar um cafezinho. Eu acompanhei um irmão desses. Ele entrou e eu perdi o voo. Não vou falar o nome do irmão. Tem que praticar o amor fraternal. Eu gosto de chegar no aeroporto mais cedo. Daí quando ia saindo, chegou o irmão. Irmão Esdras, quase que chorando. Eu preciso ter uma comunhão com você. Eu disse, irmão, não posso, estou indo para o aeroporto. Irmão, pelo amor de Deus. Tá bom, irmão, vamos lá. Eu estou indo para o aeroporto, irmão. Não, eu tenho comunhão. 45 minutos. Daí quando eu saí, ele foi embora. Eu disse, Senhor, estamos aqui para te servir. Essa é a nossa vida, irmãos. A vida não é nossa, o tempo não é nosso, é do Senhor e dos irmãos. Daí eu fui, Senhor, daí, Senhor, faz com que todos os radares estejam quebrados. Daí eu ficava dirigindo com atenção. Quando vinha um radar, freava, Senhor, que não haja radares móveis. Daí quando cheguei perto de São Paulo, começou a chover. E era horário de congestionamento, horário de pique. E na marginal, você sabe como é que é. E eu lá, para, anda. E eu orando, Senhor Jesus, e o horário chegando. Daí daqui a pouquinho, tum-tum, ué. Daí eu puxei para o acostamento, fui lá olhar lá fora, furou um pneu. E eu com terno, camisa social e chovendo. Daí eu saí do carro, me afastei um pouquinho, cruzei os braços e falei assim, ó, Deus, você tem um senso de humor muito grande. A tentação foi chegar lá no pneu e... por causa daquele irmão, ele é o culpado por ter comunhão, agora estou atrasado e agora furou o pneu. Mas graças a Deus não fiz isso. Naquele momento eu invoquei o nome do Senhor. Daí eu fiz isso mesmo, olhei assim, Deus, você tem um senso de humor muito alto. Ó Senhor Jesus, daí tirei o macaco. Ó Senhor Jesus, e troquei o pneu. Daí entrei no carro e continuei orando. E o congestionamento continuando, né? Cheguei no aeroporto, chuva forte. Daí fui no balcão, para minha surpresa, estava bem atrasado. Já era hora de quase sair o voo. O balcão estava aberto ainda. Eu disse, tem tempo de embarcar ainda? Tem! Por causa da chuva, todos os aviões, todas as decolagens foram suspensas. Daí eu fiz o check-in e embarquei. Um pouco molhado,
mas louvado seja o Senhor. O meu corpo me secou e aquele vaporzinho foi subindo assim. É o poder do louvor. Aprendo a louvar o Senhor. Aprendo a agradecer o Senhor. Obrigado pela vida da igreja. Obrigado pelas situações que tem na igreja. É para eu aprender a confiar em Ti, aprender a ter paciência, aprender a servir os irmãos. Obrigado, Senhor. Né? Bom, vamos então falar sobre a visão da igreja. Nós queremos, irmãos, rever vários conceitos sobre a igreja, a visão que o Senhor nos deu. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês, como eu falei já no primeiro dia em que compartilhei. A visão hoje está muito mais avançada. Nós queremos apresentar para vocês hoje uma visão atualizada da igreja. Nós estamos vivendo a vida da igreja faz algumas décadas. E hoje a vida da igreja está inserida num contexto social, político, socioeconômico, bem diferente do que era 30 anos atrás. As mensagens que foram liberadas, a gente leu os estudos vida, tudo isso, a gente participou dos treinamentos naquela época. As mensagens ainda valem na sua base, mas na aplicação as coisas avançaram. Nós temos de aplicar essa visão no mundo em que vivemos hoje. Por isso que é importante, irmãos, nós aprendermos a laborar na palavra, para podermos apresentar para os irmãos algo que seja uma visão governante, algo que realmente, quando eles comem, se alimentam disso, eles dizem: que comida gostosa, eu quero mais. E daí, irmãos, as pessoas novas vão vir. Os irmãos vão estar alegres e eles vão convidar as pessoas para virem. Eu tenho aqui comigo, irmãos, eu não vou ler aqui para não, os números que eu vou apresentar são mais ou menos iguais, difira um pouquinho. Houve uma pesquisa de uma entidade norte-americana que faz pesquisa de como as igrejas evangélicas crescem no terceiro mundo, nos países que estão em desenvolvimento. Então, por exemplo, pela leitura direta da Bíblia, 1,7% do aumento da igreja é pelo fato de pessoas lerem a Bíblia diretamente. Pela televisão, 1,8%, é mais ou menos assim. Pelo rádio, 1,3%. Pelo evangelismo pessoal do pastor, 2%, etc, etc. Tudo números baixos. Agora, pelo convite aos amigos, 35%. Pelo convite aos familiares, 45%. Ou seja, 80% do aumento de pessoas na igreja, entre as igrejas evangélicas, vem por causa do convite que nós fazemos aos amigos e familiares. Eu quero dar um testemunho, isso é verdade. Nos anos iniciais da igreja em Sumaré, bem no começo, nós tínhamos 35 irmãos. Em 6, 7 anos, nós chegamos a 600 irmãos, só pela pregação do evangelho. E a grande maioria, toda reunião de evangelho tinha 100 pessoas, 90 pessoas, daí 100 pessoas, 80 pessoas, e todos eles eram contatos pessoais, amigos e parentes dos irmãos. Interessante. Quando a vida da igreja é alegre, é feliz, nós queremos convidar as pessoas. Então queremos encorajar vocês, convidem os seus amigos, convidem os seus familiares. Nas reuniões de casa, nos grupos familiares, nas reuniões grandes da igreja, para poder desfrutar esse Cristo preeminente e todo inclusivo, para poder desfrutar essa vida da igreja. Louvado seja o Senhor. Então,
primeiro item que nós queremos ver é sobre esse termo, igreja. Então vamos falar o que a igreja não é. No conceito das pessoas, a igreja é um prédio. Quando a gente faz turismo na cidade, especialmente no interior de Minas, lá na região de Ouro Preto, que era a antiga Vila Rica, hoje é Ouro Preto, na região de Belo Horizonte, um dos grandes itens, atrações turísticas são as igrejas, entre aspas. Para o povo em geral, se entende que igreja é o prédio, é o edifício, muitos com uma torre, com um sino, com um relógio. Então, nós queremos deixar bem claro para os irmãos, isso não é igreja. A igreja não é um prédio. Vamos ler um versículo, vamos ler Atos 7. Atos 7. Versículo 47. Aqui diz, mas foi Salomão quem lhe edificou a casa. 48. Entretanto, não habita o Altíssimo em casas feitas por mãos humanas. Deus não quer morar em casas feitas por mãos humanas. Como diz o profeta, o céu é o meu trono e a terra o estrado dos meus pés. Que casa me edificareis? Diz o Senhor. Ou qual o lugar do meu repouso? Deus tinha o templo no tempo de Salomão. Deus tinha o tabernáculo no tempo em que o povo de Israel peregrinava no deserto. Mas Deus diz, o céu é meu trono e a terra o estrado dos meus pés. Que casa me edificareis? Cadê o lugar do meu descanso? Então, eu quero ler com vocês, vamos ler Isaías, Isaías 66, é desse livro que esse versículo foi extraído. Isaías 66, 1, e eu quero passar uma dica para os irmãos de como estudar a Bíblia. Existem várias maneiras, vários métodos, e um dos métodos, eu já expliquei para vocês outro dia, mostrei esse método para vocês. É o chamado método comparativo. Sempre que vocês, irmãos, quando a gente lê a Bíblia, você tem a leitura da Bíblia sequencial. Aí seria bom você ter a Bíblia limpinha para você ler, só ler. E Deus poder falar para você. E você não distrair com notas, com essas coisas, só ler. É de acordo com a tabela que a gente tem, você lê. Todos os dias ler, para poder ler a Bíblia uma vez por ano. Agora eu quero dizer para vocês, queridos irmãos, se você quer ser útil ao Senhor, você precisa separar algum tempo durante a semana, um dia, dois dias, uma hora ou duas horas num dia, talvez uma hora ou duas horas no outro dia, para estudar a palavra. Ler o livro junto com a Bíblia e estudar a palavra, por assuntos, para você poder ter conteúdo. O Pedro falou muito forte sobre o progresso do Evangelho, mas esse Evangelho não é o Evangelho exterior, não é o Evangelho pentecostal, o Evangelho só dos milagres, dos sinais, que tem muito a ver com o misticismo de que já falamos. É o Evangelho das riquezas insondáveis de Cristo. Nós precisamos ter conteúdo. E esse conteúdo, irmãos, não aparece do nada. Você precisa plantar, você precisa cuidar e você precisa colher. Você precisa dedicar tempo à palavra. Por isso, irmãos, a gestão do tempo hoje é muito importante. Você precisa aprender a administrar seu tempo. Um grande ladrão de tempo hoje, sequestrador de tempo hoje, é esse negócio aqui, ó, é o seu celular. Eu já falei para você outro dia, o brasileiro é o vice-campeão do mundo em tempo gasto nas redes sociais. 2 horas e 40 minutos
por dia, em média. Nós precisamos gastar tempo na palavra. Então aqui, esse versículo fala, assim diz o Senhor. Daí quando você estudar a palavra com um livro, tenha um caderno pessoal seu, onde você coloca as suas anotações. E quando você for para a cama, leve o caderno com você e o lápis do lado. Porque irmãos, especialmente os irmãos que ministram a palavra, muitas vezes já aconteceu comigo, no sonho, de noite dormindo, de repente, você está vendo algo tremendo na palavra que você está lendo, e vem algo tão claro que você no sonho fala, uau, obrigado Senhor. Daí você acorda, uau, eu já tive o caso, irmãos, e eu me arrependo de não ter tomado nota. Uma vez eu estava dormindo e veio um hino para mim, e eu cantava esse hino. E esse hino era um hino inédito, novo. E as palavras eram lindas. Quando acordei naquele momento, eu disse, uau, que palavra. Amanhã de manhã eu vou tomar nota. Quando chegou de manhã, esqueci tudo. Então, eu tenho um costume. Deixa um caderno e um lápis do lado. Daí, quando você acorda com aquela coisa, tome nota imediatamente. Referência bíblica. No dia seguinte, você vai se lembrar. É muito bom, muito útil. E carregue com você uma cadernetinha no bolso. E uma caneta no bolso. Você está no ônibus, você leu alguma coisa de manhã, daí de repente você teve um sentimento forte. Uau! Aquilo que eu li hoje de manhã. Daqui a pouquinho eu tomo nota. Quando chega no trabalho, já esqueceu. Daí aproveita e já toma nota. Isso é muito bom. Então, o que nós vamos ver aqui, daí, olha só. Você tem um caderno e o lápis. Aqui fala, o céu é o meu trono. Daí você faz duas colunas. Primeiro item, o céu, e a terra, o estrado dos meus pés. Ah, terra, são itens importantes, coloca a terra. Daí Deus pergunta, que casa me edificareis? E qual é o lugar do meu repouso? Cadê o lugar do meu repouso? Ah, casa de Deus, o lugar do repouso de Deus, terceiro item. Daí tem outro versículo. Aí vamos ler agora Zacarias, capítulo 12. Zacarias, capítulo 12. Então, irmãos, eu vou dizer uma coisa. Se você quer ter revelação de Deus, você precisa ler a Bíblia. Se você nunca leu Zacarias 12, você não vai se lembrar desse versículo. Mas se você já leu, quando você lê Isaías 66:1, céu, terra, casa de Deus, lugar de um repouso, você vai lembrar, puxa, eu me lembro de um versículo que fala casa, céu e alguma coisa, onde está esse versículo? Daí você usa a sua concordância, daí você vai encontrar em Zacarias 12:1. O que fala aqui? Sentença pronunciada pelo Senhor contra Israel. Fala o Senhor, o que estendeu o céu. Opa, aqui está o céu. Daí você põe na segunda coluna. Primeira coluna é Isaías 66:1. Segunda coluna, Zacarias 12:1. O céu está aqui, ó. E fundou a terra. Olha a terra aqui. Pronto, segundo item está aqui, terra. E o terceiro item, e formou o espírito do homem dentro dele. Terceiro item, o espírito do homem. Daí você olha a tabela. Céu, céu, bateu. Terra, terra, bateu. Terceiro, Deus perguntando, cadê minha casa? Cadê o lugar onde eu vou descansar? Daí você olha, uau, é o espírito do homem dentro dele. Aí você vai ter a revelação. Ah, por isso que Atos 7 fala que Deus não quer morar em casa feita por mãos humanas. Onde que Deus quer morar? Deus quer morar no teu espírito. Isso é a igreja. Isso é a igreja. Tem muita gente que vem aqui, os pastores falam, mas que igreja bonita isso aqui. E a gente tem a expressão, olha irmãos, hoje nós vamos reunir em outro lugar, porque nós vamos pintar a igreja. A igreja vai estar fechada hoje, porque nós vamos reformar a igreja. Não, ninguém pinta uma igreja. Ninguém reforma a igreja. Por quê? Porque a igreja não é o prédio. A igreja somos nós. Depois do culto, depois da reunião,
a igreja vai para casa e só fica uma casca vazia, que é o prédio. O prédio não é a igreja. A igreja somos nós. Na China, do tempo da perseguição comunista, a igreja se reunia nos campos de algodão, não tinha local. Se você for hoje para a África, vários irmãos se reúnem ainda debaixo das árvores. Deus não habita em casa feita por mãos humanas. Deus mora no nosso espírito. A palavra que nós lemos no começo, Atos 20, 28. Vamos ler? Atos 20, 28. Esse versículo eu gosto muito porque tem uma revelação espetacular aqui. O Senhor fala para os líderes. O Pedro leu esse versículo uns dias atrás, eu também li. Paulo falando para os presbíteros da igreja em Éfeso, que está no versículo 17. Daí Paulo fala para eles: atendei por vós. Então, irmãos que estão na liderança, os irmãos responsáveis das igrejas, os irmãos diáconos, irmãos de serviço, irmãs de serviço, eu quero dizer para vocês também: cuidem-se, cuidem bem de si mesmos. Atendei por vós. É isso que quer dizer. O irmão Dong era o exemplo vivo disso. Ele se cuidava bem espiritualmente. Ele se cuidava bem a si mesmo psicologicamente. Estava sempre alegre. E ele se cuidava bem de si mesmo fisicamente. Fazia exercícios e comia adequadamente. Para nós podermos atender bem o rebanho, cuidar bem da igreja, nós temos que cuidar bem de nós mesmos. Cuide bem das suas esposas. Cuide bem dos seus maridos, cuide bem dos seus filhos, sejam felizes, daí nós vamos poder cuidar bem da igreja. Atendei por vós e por todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos. Pedro já explicou, presbítero é a pessoa, bispo é a sua função, é de ter uma supervisão, ter uma visão completa sobre a igreja, para poder atender bem o rebanho. Para pastoreardes a igreja de Deus, a qual Ele comprou. Quem é Ele? É Deus, a igreja de Deus, a qual Ele comprou com seu próprio sangue. É de arrepiar, viu, irmãos? Eu fico arrepiado quando leio isso, porque aqui não fala que é o sangue de Jesus. Esse é o único versículo na Bíblia que fala sangue de Deus. Deus tem sangue. E Deus comprou você, Deus comprou a igreja com seu sangue. Então você vai dizer, mas cadê a igreja que Deus comprou com o sangue dele? Eu quero visitar, quero tirar umas fotos. Não é um prédio. Deus não comprou nenhum prédio, irmãos, com o sangue dele. Deus comprou você e a mim. Isso é mais uma prova que a igreja não é um prédio, mas somos nós, é o povo de Deus. Louvado seja o Senhor. Agora, nós vamos ver vários itens no livro de Efésios sobre o que é a igreja. São itens dos quais nós falamos com certa frequência. Mas nós vamos falar agora tudo junto, de uma vez só. Nós temos falado de um item aqui, um item ali ao longo dos últimos anos. Mas bem nos anos iniciais, a gente sabia tudo isso de cor praticamente. Mas vamos falar de uma maneira atualizada. Primeiro, primeira definição: a igreja é o corpo de Cristo. Vamos repetir? A igreja. Amém. Vamos ler então Efésios capítulo 1. Efésios capítulo 1, versículos 22 e 23. E pôs todas as coisas debaixo dos pés. Debaixo dos pés de Cristo, e para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja. Nós falamos, quando falamos de Cristo, que Cristo é a autoridade, Cristo é o centro, Cristo é aquele que é preeminente, Cristo é antes de todas as coisas, Ele é o primeiro.
Ele tem a primazia. Ele é aquele que encabeça todas as coisas. Irmãos queridos, na igreja, Deus deu Cristo para ser cabeça da igreja. E para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja. Se você está na realidade da economia de Deus, se você realmente está na realidade da igreja, da vida da igreja, Cristo é a sua cabeça. Essa não é autoridade clandestina, essa é a autoridade oficial do universo. Cristo é a nossa cabeça. Sem Cristo como nossa cabeça, nós somos como galinha com a cabeça cortada. Quando eu era jovem, adolescente, Miguel e eu criamos muitos animais. Nós tínhamos no nosso quintal era enorme. Nós tínhamos 6 cachorros pastor alemão. Nós tínhamos galinhas e as nossas galinhas eram adestradas. O puleiro ficava de um lado, o cercado ficava do outro. De noite, quando abria a porta do cercado, as galinhas em fila indiana, iam para o seu puleiro. E de manhã, às 6 horas, Miguel e eu levantávamos cedinho, antes de ir para a escola. Tínhamos que amarrar os cachorros, alimentar as galinhas, os patos, o peru. Alimentar os coelhos. E daí soltamos as galinhas, das galinhas todas em fila indiana, iam lá para o cercado. E daí, criando as galinhas, a gente aprendeu muita coisa, que hoje a gente também aplica na vida da igreja. Os irmãos deram risada lá. Tinha um peru que se achava o rei do pedaço. Ele judiava das galinhas. É aquele irmão que era autoritário. Bah, bah, bah. E maltrata os irmãos. Então as galinhas queriam comer também, o coxo era um só, queriam comer, daí vinha o peruzão e pá, pá, bicava as galinhas todas assustadas, saíam. E um dia eu decidi ensinar uma lição ao peru. Daí quando ele bicou as galinhas, eu entrei lá e agarrei o peru pelo pescoço. E segurei, e todas as galinhas olhando. E eu segurei, daí o peru ficou vermelho. Ficou roxo, ficou azulado, ficou roxo. E quando quase ficou preto, estava eu sentindo que estava cambaleando já, eu soltei. E o peru... Depois disso, esse peru nunca mais maltratou galinha nenhuma. Mas você sabe, sempre nós temos nossas recaídas. Daí quando o peru tinha a tentação de maltratar as galinhas, eu dava uma olhadinha no peru, o peru olhava em mim e ia embora. Eu aprendi muita coisa, irmãos. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, daí chegava o momento, minha mãe falava, Ezra, mata uma galinha, a gente vai almoçar, vai comer uma galinha. Daí eu pegava a galinha, daí meus pais nos ensinaram, vira o pescoço para trás, tira as penas e tem que cortar a veia jugular e também a traqueia, via respiratória, daí morre mais cedo. Cavar um buraquinho no chão, porque a Bíblia fala em Levítico, não deixar o sangue derramar-se na terra assim, tem que cobrir com a terra. Daí bombeava, daí fechava. Daí a galinha morria rápido. Mas naquele tempo não era convertido ainda. Daí eu olhava para minha mãe, minha mãe tinha entrado na casa, daí eu olhava, daí eu pegava a faca e pá, cortava a cabeça da galinha fora e soltava a galinha. E a galinha ficava andando por aí. Mas graças ao Senhor já me converti. Eu falo isso, irmãos, porque muitas vezes na igreja, na sua vida, nós somos como galinhas com a cabeça cortada. Por quê? Você não tem Cristo como sua cabeça. Você faz um monte de coisas, um monte de atividades, correndo para cá e para lá, mas sem cabeça. Cristo é a nossa cabeça. Deus deu Cristo como cabeça
para a igreja. Aprendamos, irmãos, na igreja a respeitar a autoridade de Cristo. Nós que servimos o Senhor, devemos respeitar Cristo como cabeça. Ele é a cabeça, nós somos o corpo. E num corpo, irmãos, nós não vamos ter tempo aqui de fazer muitas aplicações. Na mensagem seguinte a essa, que vamos dar em Ribeirão Preto, nós vamos falar sobre a vida da igreja. E daí nós vamos pegar cada item dessa visão e aplicar para a vida da igreja. Mas hoje é só visão. É só visão. Então não vamos falar muitos detalhes. Quando a gente fala da igreja como o corpo de Cristo, qual que é a ênfase? A ênfase é a vida. Um corpo sem vida se torna um cadáver. Nós, a igreja, não é uma organização. A igreja não é uma empresa. A igreja é o organismo vivo do Deus triuno. E quando falamos da igreja como corpo de Cristo, a ênfase aqui é a vida. Tem vida em todos os membros. E a ênfase aqui é a cooperação dos membros. E em tudo que nós vamos falar hoje, irmãos, tem um conceito subjacente, ou seja, um conceito fundamental, que é unidade. Não pode haver divisão, não pode haver separação. A igreja, quando você tem a visão de que a igreja é um corpo de Cristo, você jamais vai sair da igreja. Você jamais vai se dividir. Num corpo, irmãos. Ah, eu não gosto mais desse corpo. Eu já falei para os irmãos, eu dou um testemunho aqui, eu quero dar um exemplo. Por exemplo, ó, você está me vendo aqui, ó, puxando os óculos para cima. Eu detesto esse nariz. Desde criança, eu fui alvo de bullying. Dizendo, os meus colegas se riam de mim, dizendo que eu tinha o nariz achatado. E meu pai me ensinou, puxa o nariz para fora, puxa. Eu puxei até hoje, até agora não saiu. O meu problema é que eu uso óculos, meus óculos são multifocais. E eu uso o computador, e a parte para o computador está aqui embaixo. Eu ponho assim, daqui a pouquinho ela escorrega, porque não tem o ponte do nariz. Daí eu vejo os irmãos aqui que tem nariz grande, eu peco. Porque eu tenho inveja do nariz deles. Então, irmãos, tem nariz grande, por favor, sentem mais longe. E daí, o que eu faço? O que eu fiz? Daí, como eu trabalhei na indústria aeroespacial, eu criei uma tecnologia. Eu pego uma folha de papel higiênico, que pena que eu não trouxe, da outra vez eu demonstrei. Eu dobro e coloco debaixo aqui e fico levantado assim. Fica um negócio branco aqui, daí, hoje eu não tenho mais vergonha disso, eu faço isso no avião, as pessoas olham para mim, eu disse, sorrio para eles, sem problema nenhum. Eles se perguntam, o que ele machucou o nariz? Não tem problema nenhum, hoje no escritório também as pessoas entram, fica aquele negócio lá. Você machucou o nariz, irmão Ezra? Não, é a minha tecnologia 5.3. Daí eu consigo trabalhar direto, e não escorrega mais. Mas é por causa disso que eu vou arrancar meu nariz fora? Esse nariz pode ser feio, pode não ter ponte, mas cheira que é uma coisa. Eu tenho um olfato super sensível. Se não fosse para o meu nariz, a minha casa não estaria mais de pé, já teria se incendiado. A minha esposa, às vezes, ela faz muitas tarefas, ela deixa a frigideira ligada e vai fazer uma coisa para voltar. Daí eu estou na minha sala, daqui a pouco eu cheiro, tem coisa queimando, eu saio correndo. E a frigideira já quase vermelha. Daí eu apago. Claro, eu tenho umas recaídas sem antes ficar um bravo com a minha esposa, né? Então, cada membro tem sua função. Não é por causa disso que eu vou cortar esse nariz fora. Eu não vejo meus membros brigando, batendo ali. Quando a minha mão direita quer escrever, vem a mão esquerda, toma a caneta dele, eu quero escrever hoje. Não tem isso. Eu gosto de usar o exemplo da bigorna. Infelizmente, tenho que atualizar meus exemplos. Porque hoje a maioria dos jovens não sabe o que é bigorna.
É um negócio pesado que o ferreiro usa para forjar o metal, para forjar a espada. Daí carregando aqui, cai no dedo do pé. O que, que a gente faz? A gente, ai, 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 e a mão já vai lá. A mesma mão que derrubou a bigorna vai lá ajudar o pé. Eu não vejo o pé dar pontapé na mão. Seu Deus! Seu infeliz! Isso é o corpo. Eu não posso cortar fora um membro de que eu não gosto. Se eu cortar fora, o corpo não está mais completo. Um corpo, nenhum membro pode dizer, eu não gosto desse corpo, eu quero outro corpo. Daí sai. Quando sai do corpo, o membro morre. Perde a circulação da vida. Então, o conceito da igreja como corpo de Cristo é para proteger a igreja. Quando eu tenho essa visão, a igreja é o corpo de Cristo. Irmãos, eu jamais vou me separar dos irmãos. Eu jamais vou me dividir dos irmãos. Eu espero que vocês tenham essa visão. Quando a gente falar sobre a vida da igreja, nós vamos aplicar essa visão para a vida da igreja. Daí tem muitas outras coisas. O segundo item do que é a igreja é a obra-prima de Deus. Quando você entra em Efésios capítulo 2, começa com algo assim, muito baixo. Nós estávamos mortos em nossos delitos e pecados. Se você for no capítulo 2, versículo 1, fala claramente, essa frase, irmãos, Ele vos deu vida, não existe no grego. Foi acrescentado pelo tradutor para atenuar, suavizar, porque eles ficaram chocados. Na verdade, o versículo 1 é, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. É assim que começa. Nós estávamos no lixão. Nós éramos esse tição queimando no fogo, prestes a nos consumir. Daí no capítulo 2, no começo, fala, daí Ele, pela sua misericórdia, por causa do seu grande amor, Ele nos deu vida juntamente com Cristo. E nos ressuscitou. E nos salvou pela sua graça. E aí no versículo 10 fala, pois somos feitura dele. Feitura no grego é poema, que significa obra-prima. Criados em Cristo Jesus para boas obras. Criado quer dizer o quê? Não existia esse item no universo. Nós somos um item novo no universo. A igreja é algo novo. Para as boas obras as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Somos a obra-prima de Deus. Quando eu olho para vocês aqui de cima, irmãos, eu vejo um quadro. Lindo demais. Um artista pinta um quadro. Ou faz uma peça de escultura. Vamos falar do quadro. Você olha de longe, você vê aquela pintura, aquela pessoa. Por exemplo, Mona Lisa, de Leonardo da Vinci, até hoje é um enigma, um mistério. Aquele é famoso, vale milhões e milhões de dólares hoje aquele quadro. É um preço inestimável. Você vê aquele sorriso enigmático. Aqueles olhos, daí se aproxima, se olha a sombra, os detalhes, você fala, uau, como é que ele pintou isso? Eu quero dizer para você, querido irmão, cada um de vocês é um detalhe da obra-prima de Deus. Deus pessoalmente, de cada tempo, Ele chega a você e dá uns retoques, uma pincelada, e acrescenta algo. Mas não é para você se destacar. Eu não posso ir lá no quadro da Mona Lisa e recortar o olho. E daí pegar o olho e pôr aqui. Olha aqui esse olho. Não. Aquele olho fora do quadro não tem significado nenhum. Isso é outra vez o conceito, irmãos, da unidade. Uma obra-prima só tem sentido quando é um todo. Quando você e eu somos tirados da obra-prima de Deus, como indivíduo, perde o sentido. Você só é bonito dentro da obra-prima de Deus. E qual é a ênfase aqui? A ênfase aqui da igreja como obra-prima de Deus é o trabalho fino que Deus está fazendo em cada um de vocês. Agradeça ao Senhor. Quando você passar por tribulações,
Quando você passar por situações difíceis, não reclame. Veja aquilo como outro retoque do pincel do artista divino, que está aqui retocando para deixar essa obra-prima mais bonita. E você é esse detalhe. Louvado seja o Senhor. E essa obra-prima, a Bíblia fala aqui nesses versículos, Deus vai exibir para o universo inteiro. E eu quero aqui fazer essa dinâmica com vocês por meio minuto. Imaginemos que agora já chegou no tempo do fim, e a obra-prima que Deus, a obra-prima de Deus já foi concluída, e Deus quer mostrar essa obra-prima para o universo inteiro, que é a igreja. Os profetas do Antigo Testamento, irmãos, estavam louco para saber o que é isso. Eles também estão aguardando. Você sabe, quando um artista termina uma obra, no dia que a obra vai ser exposta, se põe um pano preto por cima da obra. Daí o artista, chega o momento, depois dos discursos e tudo, daí vem o artista, daí ele remove o pano. Daí o público reage. Então quero vocês, para poder apreciar esse item, eu quero que vocês reajam. Então estamos no tempo do fim, Deus está aqui e a obra-prima está debaixo do pano. E Deus vai revelar a igreja para o universo. Eu vou puxar o pano e vocês vão reagir. Mais uma vez. Universo, potestade dos céus e da terra, meus filhos, e também vai demonstrar para os anjos caídos, Satanás vai ficar envergonhado. Eu vou exibir para vocês o fruto do meu trabalho. A igreja é obra-prima de Deus. Fiquem no quadro, irmãos, não saiam. Deixa Deus terminar a obra em você. Em Filipenses fala, a obra que Deus começou, Ele vai terminá-la. A boa obra. Louvado seja o Senhor. Terceiro item. A igreja é o novo homem. Aí nós avançamos um pouco. Não é só o corpo de Cristo. O corpo de Cristo tem como ênfase a vida. Mas só um corpo deitado. Vamos dizer que tenhamos um corpo deitado, uma pessoa doente, não morreu, mas está lá em estado vegetativo. O corpo está vivo, mas não é mais uma pessoa, perdeu a sua personalidade. Então a igreja é o corpo vivo de Cristo, mas esse corpo tem uma personalidade, que é a do novo homem. E quem é a personalidade, quem é a pessoa desse novo homem? É Cristo. Quando vocês me veem, ou veem outro irmão, você não vê só o corpo, junto com o nome, Pedro Dong, Ezra Ma, ou Miguel Ma, cada um de nós que estamos servindo vocês, não vem só a imagem do corpo, vem também a imagem da personalidade. Ah, o Ezra gosta de brincar. Ah, eu achava que o Ezra era serião. Eu me lembro, sim, irmãos. Algumas décadas atrás eu fui, mas me converti de novo também. Hoje sou uma pessoa bem mais paciente. Preciso melhorar mais ainda para não ter recaídas. Cada um de nós, além do corpo, vem uma imagem da personalidade, da maneira dele falar, da sua expressão, do seu carinho. Por exemplo, o irmão Dong. Quando você lembra do irmão Dong, quem que você lembra? Alguém carinhoso, alguém que era como um pai, alguém que tinha a palavra, alguém que supria, nos ministrava a palavra. Então é isso, isso é a pessoa. Hoje nós somos, a igreja é o novo homem. Quando as pessoas olham para a igreja, o que, que é? Eles veem um homem.
não o velho homem, eles veem o novo homem com uma personalidade, e essa personalidade é Cristo, com os seus atributos divinos, como nós falamos outro dia, e com as suas virtudes humanas elevadas. As pessoas, quando contatam a igreja como novo homem, o que, que eles veem? Eles veem o amor, eles veem luz, eles veem a paciência, eles veem a longanimidade, eles veem a humildade. Isso é um novo homem. E eles veem a unidade. Quando se fala do novo homem na Bíblia, em Efésios capítulo 2, o conceito, irmãos, é da pessoa. Mas aqui também, o conceito fortíssimo de Efésios capítulo 2, quando fala do novo homem, é Deus derrubar a parede de separação que há. Eu não tenho muito tempo, só isso, irmão, só sobre o novo homem seria uma mensagem ou duas. Hoje o mundo está dividido, dividido pelas culturas, dividido pelas raças, dividido pelas nacionalidades. Só pegar aqui na América do Sul, brasileiro e argentino é dividido. Toda vez que um time brasileiro joga contra o time da Argentina, sai briga. Tem a separação entre sexos, homem e mulher. Raça, já falei. Separações por classes sociais. No Peru, um bairro nobre, do lado da favela, o pessoal do bairro nobre construiu um muro para separar. O muro de Berlim caiu, mas na Europa estão falando de muros para conter a entrada dos migrantes. Hoje, no século 21, no mundo pós-moderno, os Estados Unidos, com o presidente atual, querem construir um muro para separar o México dos Estados Unidos. O mundo está separado por muros. Vamos ler aqui, irmãos? Vamos ler juntos? Aqui em Efésios capítulo 2, versículo 14. Porque Ele é a nossa paz, o qual de ambos, o que, que é esse ambos? Literalmente fala dos judeus e dos gregos, judeus e gentios, mas aplicando, fala de qualquer duas partes que estejam divididas. E essas duas partes podem estar hoje na igreja. Na igreja, os irmãos de serviço, os irmãos responsáveis, estão divididos em dois acampamentos, tem um muro no meio. Na igreja existem panelinhas. As panelinhas, irmãos, fazem parte dessas distrações, dessas coisas do império das trevas. Separam as pessoas. Então o que que fala aqui? De ambos fez um, tendo derrubado a parede da separação que estava no meio, a inimizade. Irmãos, quando nós somos a igreja, o novo homem, todas as paredes caem. Todas as paredes são derrubadas. Aboliu na sua carne a lei dos mandamentos na forma de ordenanças, para que dos dois, que dois? Qualquer duas partes que estejam divididas, para que dos dois criasse em si mesmo um novo homem, fazendo a paz. Isso é o novo homem. O conceito aqui é de unidade. Não separar. Mas o trabalho de Cristo na cruz foi de unir. O que, que falta então na igreja hoje? Falta o trabalho da cruz. É o que o irmão Dong pregou por tantos anos, negar a vida da alma, que equivale a estar debaixo do trabalho da cruz. Vamos avançar. Então, a igreja é o corpo de Cristo, a ênfase que é a vida. A igreja é a obra-prima de Deus, é o fino trabalho de Deus em você. A igreja é o novo homem, é a pessoa de Cristo. É uma só pessoa. Podemos ter mil irmãos, mas é uma só pessoa. Marido e esposa, duas pessoas, mas para Deus, uma só carne, uma só pessoa. Não tem muro. Quarto item, a igreja é o reino de Deus. Vamos ler Efésios 2:19. Assim já não sois estrangeiros. E peregrinos. Quando fala de estrangeiro, vem aqui a noção do país. Quem é estrangeiro, não é deste país. Então aqui é o conceito do reino.
Já não sois estrangeiros e peregrinos, mas concidadãos dos santos. Ou seja, nós somos cidadãos juntos. Nós somos concidadãos. De que país? Do Brasil? Não. Nós somos concidadãos do reino de Deus. A igreja é o reino de Deus. E o conceito, irmãos, quando falamos da igreja como reino de Deus, o conceito aqui, irmãos, é de governo, autoridade. Na igreja tem governo. Quem que é autoridade? Cristo. Quem que governa? Cristo. Através da autoridade do Espírito Santo. Sim, existem os presbíteros, existem os irmãos responsáveis, mas eles estão debaixo da autoridade de Cristo. Aqui também o conceito é o mesmo. No reino não tem divisão. O que Jesus falou para os fariseus? Quando os fariseus acusaram Jesus de que ele expulsava os demônios por Beuzebu. Daí Jesus falou: todo reino dividido contra si mesmo não subsistirá. Não vai subsistir. Se, irmãos, na igreja nós começarmos a atacar uns aos outros, brigar, é o fim. É isso que o inimigo quer. Por isso que a Bíblia nos dá esse conceito: a igreja é o reino de Deus. É um reino só. Não é como na Europa, naquele tempo da Idade Média, tinha os feudos, tinha os senhores feudais, cada um tinha o seu reininho. E nós demos testemunho, queridos irmãos, os cooperadores estão aqui para dar testemunho. Ninguém aqui é um senhor feudal, essa é minha área. Não, apesar de nós servirmos em regiões diferentes que o irmão Dong estabeleceu para conveniência administrativa, facilidade de comunhão, nós todos fazemos uma só obra. Nós todos estamos só num reino, o reino de Deus. Daí o conceito fundamental aqui é de autoridade e de governo. Quinto, a igreja é a família de Deus. Ah, quando fala da família, todo mundo gosta. Depois de um dia de trabalho, você chega em casa. Puxa, que gostoso. Daí você tira aquela roupa de trabalho e você põe um chinelo de dedo, põe uma bermuda, põe uma camiseta, abraça seus filhos, abraça sua esposa. Ah, vida familiar. Então, Efésios 2,19 fala: assim já não sois estrangeiros e peregrinos. Estrangeiros se aplica ao concidadãos dos santos, é para o reino. Peregrino se aplica à família de Deus. O que é um peregrino? Um peregrino é alguém que não tem família, não tem casa. Ele fica peregrinando por aí, sem rumo. Ele não tem casa para onde ir. Muitos de nós éramos peregrinos antes, até um dia, até o dia em que nós encontramos a igreja. Quantos testemunhos nós ouvimos? Eu pulava de galho em galho, mas não encontrava o meu lar, até o dia que eu cheguei à igreja, que eu encontrei a vida da igreja. Então aqui fala: já não sois estrangeiros e peregrinos, mas concidadãos dos santos e sois da família de Deus. Quando fala da família, irmãos, a ênfase aqui é a vida do Pai. Todos nós temos a mesma vida do Pai. Todos nós temos o mesmo Pai. Por isso que nós nos chamamos irmãos. Isso é um conceito que o povo que não tem Cristo não entende. Uma vez lá na Bolívia, depois da conferência, os irmãos quiseram levar um irmão Dong lá para Chacaltaya, um monte elevado, muito alto, quase 5 mil metros de altura, para visitar o topo do monte que estava coberto de gelo. Daí nós subimos no elevador, a primeira parte. Daí chegando no final, daí tinha mais uns, eu acho que uns cento e poucos metros que tinha que ir a pé. O irmão Dong foi. Quando chegamos lá, o irmão Dong desapareceu. Ele foi o único que subiu lá em cima. O irmão Dong, eu vou te contar, viu? Uma vez quando o irmão Dong, outra vez foi lá no Chile, quando a gente estava falando
do, como é que é? Os terceiros mil anos, falando da vinda do Senhor e assim por diante. Os irmãos levaram a Mondongue para visitar uns vulcões e uns lagos lá, que quando olharam, o Mondongue tinha desaparecido. Os irmãos literalmente tinham achado que o Mondongue tinha sido arrebatado. Ficaram desesperados. Depois de, acho que uma hora, o Mondongue reaparece. Ele foi caminhar lá. Ele reaparece, os irmãos ficaram consolados. E daí nesse elevador que subimos lá na Bolívia, daí tinha eu, tinha irmãos bolivianos e tinha um irmão que hoje está conosco, eu acho que está em Niterói, o irmão Edelman, estava com a gente, ele é negro. E daí a gente está conversando, irmão, daí tinha uns europeus lá, uns italianos, eles olhavam assim, daí ele falou em inglês, "Are you brothers?" Ele falou assim, "Como é que é esse negócio? Vocês são irmãos?" Eu disse, "Sim." Daí eu abracei o irmão Edelman. "Esse é o meu irmão gêmeo." Aí, irmão, você sabe, nós todos somos irmãos gêmeos, né? Nós somos gerados da ressurreição de Cristo. Daí eu abracei o irmão gêmeo. Daí ficaram assim. Eu não te expliquei para eles, não. Daí perguntamos para ele, "Vocês conhecem Jesus Cristo?" Foi aí que eu vi, irmãos, a iniquidade na Europa. Isso foi anos atrás. Eles moravam na Itália e nunca tinham ouvido falar de Jesus Cristo como nosso Salvador. Nós somos irmãos. Por que nós somos irmãos? Temos o mesmo Pai. E a ênfase aqui, quando falamos de família, é o desfrute. Por isso, irmãos, hoje, como Pedro falou tantas vezes, eu também, hoje, todo o nosso trabalho deve ter somente um único foco, que é a vida da igreja. Todos os seus aspectos. A igreja como corpo de Cristo. A igreja como obra-prima de Deus. A igreja como novo homem. A igreja como reino, onde tem governo, tem autoridade, tem ordem. Mas também como família, onde há desfrute, há comida, há alegria. Irmãos, é essa vida familiar da vida da igreja que atrai as pessoas. Louvado seja o Senhor. A igreja também é a habitação de Deus em nosso espírito. Vamos ler Efésios capítulo 2, versículo 22. No qual também vós juntamente estáis sendo edificados para a habitação de Deus no Espírito. Louvado seja o Senhor. Onde está o lugar da minha habitação? Hoje sabemos, é a igreja. A igreja é o nosso lar, é a nossa família, mas a igreja também é o lar do Senhor. A igreja é meu lar. E na outra estrofe, a igreja é seu lar. A igreja é o nosso lar e a igreja é o seu lar. É o lar do Senhor. E quando falamos da igreja como habitação de Deus, a ênfase aqui é o descanso de Deus. Por que muitas vezes, irmãos, nós não temos descanso aqui dentro? Porque Deus não tem descanso. Quando Deus entra em você e Ele encontra descanso na igreja, você e eu também temos descanso. Eu me lembro quando nós éramos crianças, meu pai, tão amável, vinha para casa e muitas vezes ele brincava conosco e a gente ficava deitado no pátio, olhando as estrelas cadentes, vendo os satélites passar, olhando a lua, e meu pai contava histórias para a gente. Mas às vezes meu pai chegava em casa nervoso por causa do trabalho e situações. Então minha mãe era a referência. Quando o papai chegava em casa, a gente lá para a mamãe. Mamãe, quando fazia assim, ó, todo mundo ficava quieto. Ninguém se mexia. Mas quando o papai entrava em casa e mamãe, e todo mundo, que descanso. Porque meu pai tinha descanso, todo mundo tinha descanso. A igreja é o nosso lar, a igreja é o lar de Deus. Vamos dar descanso para Deus. Que a vida da igreja seja um lugar onde Deus possa descansar. Próximo item, a igreja é a noiva de Cristo. Vamos ler Efésios capítulo 5.
Efésios capítulo 5. Versículo 25. Maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para que a santificasse, tendo-a purificado por meio da lavagem de água pela palavra. Irmãos, que pena que esse termo que vou usar agora foi estragado. A palavra lavagem de água aqui, no original grego, tem certa noção de lava-jato. Mas é uma pena que essa palavra foi estragada. Quando Deus vem lavar você para tirar as manchas, algumas manchas são muito teimosas, não querem sair, só com lava-jato. Deus vem com aquele jato de água e tira essas manchas da nossa velhice, da nossa tradição, dos nossos conceitos. E isso também tira toda a ruga da velhice em nós. É a palavra. Por isso que hoje na igreja não pode faltar a palavra, para apresentar a si mesma, a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também os maridos devem amar a sua mulher como ao próprio corpo. Quem ama a esposa a si mesmo se ama, porque ninguém jamais odiou a própria carne, antes alimenta e dela cuida, como também Cristo o faz com a igreja. Por quê? Porque somos membros do seu corpo. Eis porque deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e se tornarão os dois uma só carne. Daí vem um versículo. Grande é este mistério, mas eu me refiro a Cristo e à igreja. Cristo é o noivo e nós somos a noiva. A igreja, como a noiva de Cristo, tem como ênfase o amor. Você ama o Senhor? Você ama o Senhor? Cuidado, irmãos. Nós não podemos cometer fornicação espiritual. Nós já estamos noivas de Cristo. E como noiva de Cristo, nós não podemos ficar olhando para outro homem. Isso é infidelidade. Então aqui, irmãos, também tem um conceito de unidade. Quando falamos do reino de Deus, é unidade. Um reino não pode estar dividido. Quando falamos da família, é unidade. A família não pode estar dividida. Eu tive 4 filhos, né? E uma delas o Senhor levou. E os 3 filhos, quando todos os 4 filhos estavam juntos, irmãos, havia briga em casa. Havia briga. Nenhum dos filhos é igual. Mas é por causa disso. Daí um dia, daí eu vejo meu filhinho com uma trouxa nas costas e saindo assim de casa. Ué, para onde você vai? Não, eu briguei com meus irmãos, já não gosto mais dessa família, vou procurar outra. Não tem isso. Não tem isso. Eles brigam. Eu vou ensinar uma tática para vocês, tá? Se seus filhos brigam muito, né? Meus 2 filhos mais velhos, eu não vou mencionar o nome deles para você não saber quem são, tá? Quando eles brigavam, quando era criança brigavam, daí eu inventei uma tática. Eu falei assim, ó, por 3 dias vocês dois não podem se conversar. Não podem estar no mesma sala, não podem estar no mesmo quarto e não podem brincar. Porque vocês se detestam, se brigam um com o outro o tempo todo. Não passava 2 horas, mamãe, posso brincar com meu irmão? Meu irmão pode, não, vocês se detestam. Não, mamãe, eu gosto. Não, vocês brigam demais. Por 3 dias, irmãos, é cura certa. Cura certa. Brigam, mas se amam. Essa é a vida da igreja. Tem certas briguinhas, mas nós nos amamos. Ninguém vai sair com uma trouxinha para ir para outro lugar. Não, nós nos amamos. E quando chega na hora da comida, está todo mundo lá feliz, comendo. Essa é a vida da igreja. E também, irmãos, a igreja, como a noiva, mesma coisa, mostra a unidade do noivo com a noiva. Guerreiro corporativo.
A igreja é o guerreiro corporativo. A igreja é o exército de Deus. O conceito aqui é igual. Num exército não pode haver divisão. O sargento fala uma coisa, o tenente fala outra, e o coronel fala outra coisa ainda. Acabou o exército, acabou o moral. O comando do exército tem que ser um. Está vendo, irmãos? Todo o conceito de unidade, a igreja não pode estar dividida. Vamos ler Efésios capítulo 6. Efésios capítulo 6, versículos 10 em diante. Quanto mais sede fortalecidos no Senhor e na força de seu poder, revestiu-o de toda a armadura de Deus, para poderes ficar firmes contra as ciladas do diabo. Porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Eu já li sobre isso quando falei de Colossenses. A igreja tem que ser um exército unido. Um, não pode haver divisão na igreja. Quando há divisão, a igreja perde. E o inimigo vence. A nossa luta não é contra carne e sangue. Se houver qualquer conflito na igreja, tem que saber, não é o irmão. É o que está por trás. São os principados e potestades. Portanto, tomai toda a armadura de Deus. Não é individualmente que nós tomamos, mas é coletivamente, para que possais resistir no dia mau e depois de ter desvencido tudo, permanecer inabaláveis. Estai, pois, firmes, cingindo-vos com a verdade e vestindo-vos da couraça da justiça. Calçai os pés com a preparação do evangelho da paz, embraçando o escudo da fé, com o qual podereis, está vendo, tudo no plural, na segunda pessoa do plural, é coletivo, podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Essa é a armadura. Já são 12:35, falei já 1:10. Vamos, por respeito aos irmãos, também do horário, eu vou parar, mas na verdade, o Pedro já deu umas pinceladas. Isso aqui, irmãos, é a parte da visão na Bíblia. Agora vem uma parte que Deus revelou na Bíblia, por sua sabedoria, e nos mostra a diferença entre a igreja universal e a igreja na nossa cidade, na localidade. Nos mostra a base da igreja. Por que que nós não temos nome? Nós só somos a igreja em Campinas, a igreja em Salvador, a igreja em Castanhal, a igreja em Rio Verde, a igreja em Itaúna. Por que que nós não temos nome? Isso também é a sabedoria de Deus. Mas infelizmente não vai haver tempo, porque quando falamos de igreja, irmãos, nós nos perdemos no meio das riquezas. Quando falamos de Cristo, também nós não temos mais controle. É um universo inteiro para a gente desbravar e entrar. Isso aqui, irmãos, é para renovar nossa visão. E Deus fez assim. E temos ilustrações do Antigo Testamento. Uma coisa é o fundamento da igreja, e outra coisa é a base da igreja. É diferente. Só que não vamos ter tempo para explicar. Nós vamos... Agora vamos ter que estender essa parte também para Ribeirão Preto. E daí do Ribeirão Preto temos que talvez transportar para outro lugar. Mas os que não puderem participar podem ouvir o áudio, se não houver vídeo, pode assistir pelo áudio no Mensagens das Conferências do Instituto. E também pode ler no Alimento Diário. Agora no final quero mencionar algo. A igreja é uma só. Nós temos hoje três coisas
Três coisas, irmãos, eu falo isso com muita seriedade. Três coisas que Deus odeia. E em certo momento virá a disciplina dele se nós não tivermos arrependimento. O primeiro item que Deus odeia é a idolatria, porque ofende a deidade de Deus. O segundo item que Deus odeia é a fornicação, porque ofende a humanidade do homem que Deus criou. E o terceiro item que Deus odeia é a divisão, porque ofende o corpo de Cristo. Levem isso a sério, irmãos. Levem isso a sério. E a ênfase que eu quero dar hoje é sobre o corpo de Cristo. Quando nós nos envolvemos com obra de divisão, cedo ou tarde, a disciplina de Deus vem. Se não é nesta era, vai ser na era vindoura. Isso é o que está na Bíblia. Nós não temos tempo agora para ler os versículos. É por isso que tivemos o encargo hoje de apresentar para vocês todos esses itens. E faltou um último item, que é do Evangelho, que é de Apocalipse. A igreja é o candelabro de ouro. Só que eu não vou falar, porque aí eu vou gastar mais uns 15 minutos. Quando fala da igreja do candelabro de ouro, é a unidade que se destaca. É só uma peça de ouro. E é para iluminar. Vamos recapitular? A igreja é, número um, o corpo de Cristo. A ênfase é a vida. A igreja é a obra-prima de Deus. A ênfase é o fino trabalho que Deus faz em você. Terceiro, a igreja é o novo homem. É a pessoa. Não tem separação. Uma só pessoa, a pessoa de Cristo. Sem parede, sem nada. Quarto, a igreja é o reino de Deus. A ênfase que é a autoridade, o governo de Deus. Quinto, a igreja é a família de Deus. Aqui é o amor de Deus, a vida de Deus e o desfrute na vida da igreja. Sexto, a igreja é a habitação de Deus em nosso espírito. A ênfase aqui é o quê? É o descanso que Deus encontra na igreja. Sétimo, a igreja é a noiva de Cristo. Não tem separação aqui também. A ênfase aqui é o amor que nós temos para o nosso noivo amado. E oitavo, a igreja é o guerreiro corporativo de Deus, é o exército de Deus. E aqui a ênfase é o quê? É o poder que nós temos da igreja, porque a igreja é a única coisa do mundo que luta pelos interesses de Deus. Eu quero dizer para vocês, irmãos, no mundo hoje, nada, nada, nada é a favor dos interesses de Deus. Tudo, tudo, tudo é contra os interesses de Deus. Só tem uma coisa no mundo que é a favor dos interesses de Deus, que é a igreja. E nós estamos na igreja. E é essa igreja que nós temos que levar adiante. E é essa igreja que é o conteúdo do nosso evangelho, quando falamos do progresso do evangelho. Não é um evangelho individual, salvação de almas, não é só isso. O que nós queremos levar com o progresso do evangelho é levar adiante a visão da igreja, a vida da igreja. E para isso, para encerrar, nós precisamos ser aperfeiçoados. Hoje nós temos o CEAPES. Eu quero fazer, daqui a pouquinho vai haver um chamamento do CEAP. Eu quero lançar uma pequena semente aqui. Deus precisa que muitos de nós, em algum momento de nossa vida, nos alistemos no exército de Deus. Ainda que seja por 6 meses, 3 meses ou 1 ano. Para nós nos disponibilizarmos, nos colocarmos à disposição de Deus, para lutar pelos interesses de Deus em tempo integral por algum período. Isso é edificante para todos nós. Eu sinto que todos nós precisamos ter essa experiência. O Amir vai falar, não é obrigatório, mesmo que você não consiga ir, você pode suprir a ida de alguém. Você fala, eu não posso ir, mas você pode, eu supro você,
eu pago as suas despesas. Vai, vai no meu lugar e no seu lugar. Amém? Hoje se abre uma janela de oportunidade. Quem se inscreveu hoje não quer dizer que você vai imediatamente. Você apenas está externando para Deus o seu desejo. Senhor, eu gostaria de daqui a pouco, alguns meses ou no futuro breve, colocar 3 meses diante de Ti, ou 6 meses, ou até 1 ano, para ser enviado por Ti, ser aperfeiçoado por Ti, para levar essa visão da igreja para as pessoas. Amém?